brother. Maria virou crente, tá indo pra igreja, abandonou o cigarro e não toma mais cerveja. No caminho pra casa passou um paredão. Maria ficou doida e foi descendo até o chão. Maria, Maria, Maria rochadeira, ela não aguenta ouvir uma rocha que mexe as cadeiras. Maria, Maria, Maria rochadeira, ela não aguenta ver uma mandada de Oliveira. Maria, Maria, Maria rochadeira, ela não aguenta ouvir uma rocha que quebra as cadeiras. Maria, Maria, Maria rochadeira, ela não aguenta ver uma mandada de Oliveira. Coitada da Maria, trabalha o dia inteiro, 8 horas por dia, ganha pouco dinheiro, faxinando a casa, bota aquele CD, com a vassoura na mão ela começa a descer. Maria, Maria, Maria rochadeira, ela não aguenta ouvir uma rocha que mexe as cadeiras. Maria, Maria, Maria rochadeira, ela não aguenta ouvir uma bandada de Oliveira. Maria, Maria, Maria rochadeira, ela não aguenta ouvir uma rocha que quebra as cadeiras. Maria, Maria, Maria rochadeira, ela não aguenta ver uma mandada de Oliveira. Diferenciado e acima da média, esse é o som do povo, brother. De Oliveira Produções, 71-982-9109.